wanna know, no, no, no. Who's taking you home, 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 home? I'm loving you so. Hora de falar daquela roupa conforto, aquela roupa deliciosa pra gente andar em casa, não é, Sandra? Bonita e gostosa. E com muita qualidade, porque se falou em Sandra Tese, não tem como a gente não pensar em qualidade. E agora é uma época bem boa pra isso. Pra ir, é verdade. Que a gente gosta de curtir a casa. Olha a gracinha desse aqui. Desse tem cor de rosa também. Ó, gente, esses aqui são todos novidades. Novidade, o preço também tá excelente. Preço excelente, vamos dizer, né? R$139. Esse é um pouquinho mais quente. Quentinho, ele é quentinho. Ele é um moletom. Mas tá um amor, tá, né, bonito, Sandra? Né? Não, ele tá lindo. Esse aqui. Aí, olha esse aqui. Isso aqui são corujinhas. Esse daqui é corujinha, olha que amor. Mas ele esse é mais daqui fininho. É mais fininho, tá? E esse daqui é algodão. É 100% algodão. Ó. E ele é... Também tem um precinho pra, bom. Pra meia estação e o preço dele... Também. 125. Eu já espiei. Já espiou. Vamos botar ele assim, ó, Sandra, que fica mais fácil pra gente olhar. Não, olha, ah, esse aqui eu me apaixonei, Sandra. Esse tá bonito. Esse aqui, né? Eu até vou levar um pra mim, desse. Uhum. De tão lindo que eu achei. Olha a que calça amor. Calça xadrez. Olha que graça. E o menininho todo de touca aqui. Com, não, e tu fica à vontade, fica em casa, quentinha, bem vestida. Também R$139. Ó, tem preço melhor, gente, sabendo que tá comprando uma super qualidade. Esse aqui já faz parte esse daquele um pouquinho mais quente, não é? As corujinhas e a calça. Todo peludinho por dentro, olha que amor. E aquele algodão, esse daqui é moletom. Tá uma delícia esse aqui. Esse daqui, R$143. Não, os preços estão incríveis. E olha este aqui. Que amor. Esse aqui esse tem daqui também é um pouquinho mais grosso, tá, também é um moletom, né? E na mesma e estampa... E na mesma estampa tem a camisolinha. É. Esse tem em azul, que então, é a amor. Calça, olha e que a calça em rosa. E temos também o masculino. Sandra, eu tenho que te contar uma coisa. Tu sabe que tem uma cliente nossa que viu uma foto minha com a minha cachorra, que eu tava dormindo e ela postou no Face. Tava minha cachorra e tava eu. E a minha filha disse assim: bom, mãe, agora todo mundo vai saber que tu usa a minha Sandra Tese, porque eu tava de Sandra Tese. Ela disse: vou saber que tu usa de verdade. Sim, porque claro, eu tava de Sandra Tese, é claro, não é? Porque eu não sou aquela pessoa que gosta daquela camisola sensual. Eu gosto de uma roupa mais confortável pra dormir. Uhum. E eu me acho assim, ó, em cheio com a Sandra Tese. E agora tá provado agora, isso. Sim, documentado. Tá, né? Documentado que é Sandra Tese. E nós queremos convidá-los pra vir aqui na Sandra Tese, que tem masculino, feminino. Feminino, 10% no, em dinheiro. Ah! E mais, se alguém não puder vir, a gente vai até eles. Isso, né? Super bom, super, né, bom, Sandra? Né? Os chinelinhos que estão chegando essa semana, que eu já recebi a nota fiscal. Os outros chinelinhos e a meia aquela que... Sem o punho. Que não tem punho, que é pra quem tem problema de circulação, não é, Sandra? Circulação, diabetes, né? É isso aí. Ó, a Sandra sempre pensando no conforto e agora chegou uma época ótima pra gente curtir, ó, essas roupinhas e também dar de presente, porque pijama todo mundo ama receber. Todo mundo gosta. Tu não sabe como eu uso que eu ganhei de ti no meu aniversário. É isso aí, gente. A Sandra Tese fica aqui na Ramiro Barcelos, quase esquina com a Praça Júlio de Castilhos, na Galeria Vila Rica. E Sandra Tese já tem qualidade, ó, há mais de 40 anos. É muita coisa, né?